Prezados colegas, amigos e convidados, sejam muito bem-vindos. É uma satisfação recebê-los a todos nesta casa que é de todos nós. Antes de tudo, àqueles que me veem pela primeira vez, me apresento. Meu nome é Ana Paula Magalhães e sou assessora de gabinete na Pró-Reitoria de Pesquisa da Universidade de São Paulo. E também sou professora e pesquisadora desta instituição na área de História Medieval. Incumbiu-me a difícil, justamente porque delicada e emocionante tarefa de abrir esta sessão, na qual temos a honra de celebrar o retorno do professor Ricardo Galvão a esta casa, que jamais deixou de ser a sua casa. Sua trajetória... A trajetória do professor Ricardo Galvão e as suas ações ao longo de todos estes anos assim o denotam. Contemplar a carreira e a postura acadêmica do professor Galvão nos irmana enquanto universidade, cujo lema é Scientia vinces, pela ciência vencerás. Ela nos remete às origens da instituição universitária no século XIII, com base em dois princípios: a autonomia em relação a grupos e a liberdade de cátedra. Para apresentar o professor Ricardo Galvão com a maior propriedade, convido à tribuna o professor Silvio Canuto, físico também, nosso pró-reitor de pesquisa desta universidade. Boa tarde a todos os presentes e também àqueles que acompanham esse evento pelo IPTV. Queria fazer uma breve apresentação do professor Ricardo Galvão, nosso colega no Instituto de Física. O professor Ricardo Galvão é professor titular do Instituto de Física da USP e foi até muito recentemente diretor do Instituto Nacional de Pesquisas Especiais, o INPE. Agora, após esse período de 2 anos, ele retorna à sua casa, onde lidera um importante grupo de pesquisa. O professor Galvão é graduado pela Universidade Federal Fluminense, onde, em 1969, concluiu o curso de engenharia. Em 1972, obteve o mestrado em engenharia elétrica pela Unicamp e, em 1976, concluiu seu doutorado no Massachusetts Institute of Technology, o famoso MIT, com uma tese sobre, se me permite traduzir, seção de choque em tokamaks. Atualmente, Galvão lidera um laboratório de física de plasmas aqui na USP, onde trabalha com fusão nuclear, justamente com o tokamak, que é um reator experimental para estudar plasmas de alta temperatura que são mantidos confinados por altos campos magnéticos. Um dos objetivos desses estudos é tentar viabilizar reatores nucleares de fusão. Fusão, como vocês sabem, é uma forma de você gerar energia ainda não controlada. E esse, portanto, é um importante tópico contemporâneo. Trabalhou na Unicamp de 1971 a 1982 e, desde 1983, é professor no Instituto de Física aqui da USP, tendo também atuado como pesquisador junto ao CTA no período de 82 a 86. Para falar um pouco da experiência de gestão do professor Ricardo Galvão, no período de 2004 a 2011, ele foi diretor do Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas, o CBPF, que é um centro tradicional que está na origem do desenvolvimento da física no Brasil, fundado em 1949, no Rio de Janeiro, como vocês podem perceber pela época, o momento em que o Brasil começa a se preocupar, após a Segunda Guerra, com pesquisa científica, em particular em física nuclear. Foi também presidente da Sociedade Brasileira de Física entre 2013 e 2016. Foi em 2016 que, então, assumiu a direção do INPE. Galvão é membro da Academia Brasileira de Ciências e, entre outras várias honrarias,
obteve a Ordem Nacional do Mérito Científico na classe Comendador, em 2008. Com uma longa carreira científica, o professor Galvão, muito recentemente, teve que reafirmar a importância dos valores científicos. A credibilidade de resultados científicos, a fidelidade dos dados e a busca constante por ações éticas inalienáveis. A ética científica precisa constantemente ser reafirmada e seus valores disseminados. O Guia de Boas Práticas, lançado recentemente por essa Pró-Reitoria de Pesquisa, tem a preocupação de disseminar, especialmente entre os mais jovens pesquisadores iniciantes, as linhas mestras da boa prática científica e alertar para os enormes custos, tanto para a ciência como para o cientista, de um eventual deslize. O conhecimento é um processo cumulativo e, assim, uma regra básica é não criar ou manipular dados. Ao longo da história, ficou demonstrado que grandes descobertas frequentemente ocorrem graças à liberdade científica exercida por grandes pesquisadores e pesquisadoras. Longe do compromisso de aplicação imediata, ou às vezes até inspirado por ela, esta liberdade rende frutos inesperados, em alguns casos, revolucionários. A universidade hoje tem cada vez mais compromisso com a sociedade. Tem interação com a indústria, vários programas de saúde pública, interação com problemas municipais e sociais, entre tantos outros, preocupada em formar lideranças e empreendedores. Grandes desafios em um mundo rapidamente se transformando. É mais engajada e, naturalmente, mais comprometida. Mas a universidade é um espaço de estudos, de desenvolvimento científico, de valoração das grandes ideias, e, como tal, deve ser autônoma, sob o risco de não ser uma universidade. É um pouco sobre isso, autonomia e liberdade científica, que teremos o prazer de ouvir hoje o nosso colega, professor da casa, professor Ricardo Galvão. Galvão, muito obrigado por ter aceito nosso convite. A palavra é sua. Muito obrigado. Obrigado a todos, obrigado à USP por me receber de volta. Eu já aviso que eu sou uma pessoa muito emotiva, então, se eu perder o controle durante a exposição, isso é natural. É muito bom ser recebido aqui pelo Silvio, ele me elogiou tanto, e eu lembro que ele se tornou professor titular, estava na banca, né, Silvio? Então, descontem um pouco do que ele falou, porque é uma amizade de muitos anos, e a amizade imensa que eu tenho pela Universidade de São Paulo. Não sou formado aqui, mas é uma das instituições que gravou em meu espírito a sua presença. Devo minha vinda a São Paulo ao professor José Goldenberg, que está ali. Ele era diretor do Instituto de Física, eu era professor da Unicamp, e ele, naquela época, né, José, nós estávamos pensando no grupo de fazer um grupo de pesquisa em fusão, eu vinha como convidado, e o professor José Goldenberg, que me convidou para vir e começar a colaborar com o Instituto de Física, e logo fiz a livre docência, e o professor Silvio Salinas, que é aqui presente, era chefe de departamento, me convidou para trabalhar na Universidade de São Paulo. Então, muito agradecido. Esse tema que o Silvio me pediu é um tema um tanto complexo, e eu pensei, naturalmente, eu vou usar isso para contar um pouco da história recente do que se passou no INPE, e para vocês terem uma noção da importância de defender a ciência brasileira.
Mas eu pensei, será que esse tema eu vou usar para título do meu seminário? Ou talvez possa escolher algum outro. Ministro cogita criar um novo sistema de desmatamento. Isso daqui foi uma notícia que saiu na Folha de São Paulo, já tinha saído antes, e aí vocês podem ver uma das razões num tema que eu usei para contratar uma pessoa, agorinha mesmo perguntou sobre a contratação dessa empresa Planet, né? Aliás, é a primeira vez que eu vejo um servidor público da escala do nível federal dizer que eu já vou contratar uma empresa, nem fala em licitação, né? Fiquei até surpreso com isso. Mas aí vocês podem ver uma das razões que eu usei o nome Conversa de Putiquim, né? Isso nessa própria anúncio dele já veio essa mensagem de conversa de botequim. Falei, bom, talvez esse não seja um tema tão bom, porque não vou discutir a opinião de um ministro, mas posso usar esse tema, esse outro nome, conversa de botequim, né? Eu, na verdade, eu recebi até uma das mensagens que eu recebi, de uma associação dos donos de botequim, reclamando que eu estava usando o termo conversa de botequim. Mas eu vim a saber, a tomar conhecimento quando, do que estava acontecendo, que está sendo acusado o INPE, quando estava na Universidade Federal Fluminense, no dia 19, numa banca de doutorado. E, ao sair da banca, recebo um telefonema de um grande amigo aqui, está sentado aqui também, o Ascioli, falando, não se preocupe, Galvão, que nós, o sindicato, já estamos tomando a defesa do INPE e a tua defesa. Eu falei, defesa do quê? Aí uns alunos da própria Fluminense, um colega da Fluminense, o professor Antônio Cerbeto, me trouxe a notícia da Folha. E aí eu li a notícia da Folha, mas, por princípio, eu não reajo imediatamente, eu gosto de ver o original. Então, fui ficar, estava em Niterói, na casa do meu irmão, fui a Niterói, à noite, às 3 horas da manhã, acordei para escutar realmente a entrevista à imprensa internacional dada pelo presidente Bolsonaro. E aí realmente fiquei chocado. Mas lembre-se, quem viu aquela entrevista foi num café da manhã, né? E Niterói foi onde eu passei a minha juventude. Eu morava perto do Jardim do Ingá, e naquela época, a música popular brasileira, nós não queríamos saber de rock, nada dessas porcarias que existem hoje. Era música popular brasileira, e morava no próprio Jardim do Ingá, Sérgio Mendes. Então, quando eu vim, falei, puxa, ele não está no café da manhã. Não me veio imediatamente à cabeça o samba de Noel Rosa, conversa de botequim, né? Então, essa foi uma das razões, na verdade, foi aquela impressão da pessoa falar sem preocupação com a verdade, relaxada, etc. Eu falei, isso não é um café da manhã com a imprensa nacional, e é conversa de botequim. E fiquei muito satisfeito com o periódico português, usou isso para mencionar o que estava acontecendo aqui no Brasil. E mais do que atacar, mencionar a questão do INPE, ele citou corretamente que a minha demissão é também a história da má relação do governo brasileiro com a ciência. Bom, mas aí esse tópico ainda achei um pouco, talvez, não muito próprio, e aí resolvi, talvez um terceiro tópico, seja de uma grande colega que escreveu para o Globo, muitos de vocês conhecem, a Márcia Barbosa, física também, professora da Universidade Federal do Rio Grande do Sul e membro também da Academia Brasileira de Ciências. Ela fez um belíssimo texto publicado no Globo, fazendo uma comparação com o que passou Hepátia, e é o meu caso, que é até injusta. Vocês sabem, Hepátia foi uma cientista do século V que sofreu perseguição, certo? Ela produziu muito, uma mulher, ela teve problema porque ela tinha muito articulado, transepolítico, e tinha atraiu ciúmes de Cirilo, né? E eu gosto muito dessa mensagem da Márcia, que os séculos passaram e Cirilo entrou para os livros da história como pusilânime e covarde. Infelizmente,
a intolerância personificada por ele e pelo fanatismo de seus seguidores persistiu pela Idade Média, infelizmente até os dias de hoje, talvez. No entanto, a ciência, no entanto, sobreviveu à autoridade política e promoveu avanços através da autoridade de conhecimento. Então, esse título seria muito apropriado, escreveu a nossa grande professora Márcia Barbosa. Mas, depois de eu ter dado o painel no Globo News, participado daquele painel com o ministro Ricardo Salles e com o Marcelo Brito, eu fiz surpreso, recebi uma quantidade imensa de mensagens, e de tudo que eu falei, o que mais várias pessoas responderam que gostaram, inclusive cidadãos comuns, é esse daí. Então, eu queria marcar a minha palestra de hoje por esse título. Quando se trata de questões científicas, não existe autoridade. Acima da soberania da ciência. Bom, o que é autoridade acima da soberania da ciência? Nós conhecemos, os físicos, a história. Conhecemos a história de Galileu Galilei, tudo o que passou. Mas, como físico, eu resolvi, vamos pegar o exemplo, não do que é muito conhecido, mas trouxe aqui o exemplo de dois colegas, Elidiane Rangel e Nilson Cruz, da Unesp de Sorocaba. Num trabalho recente, de agora, ontem, eles falaram de dois exemplos. O Ignaz Semmelweis, médico húngaro, e o Nikolai Vavilov. Semmelweis foi aquele médico, talvez Ernei até conheça o nome, que já no século XIX ele percebeu que as mulheres que tinham seus filhos por parteiras tinham menos problemas do que os seus filhos assistidos por médicos. E qual a razão? Ele imediatamente percebeu que o problema era um problema de contaminação, porque aqueles médicos também trabalhavam com cadáveres e atendiam as enfermeiras. E ele fez uma coisa simples que vem da ciência, insistindo que os médicos tinham que lavar a mão e trocar de avental. Então, na época não era político, mas os médicos de antigamente não eram como tu és agora, viu, Ernei? Eles não aceitavam essas oposições, e ele foi posto no hospício e morreu devido a maus tratos. Né? E depois o Nikolai Vavilov, um botânico russo, que, buscando combater a fome, catalogou um imenso banco de dados, né? Já no século XX. Bom, as suas ideias foram consideradas contrárias à do Partido Comunista, e ele também foi condenado à prisão, onde morreu de inanição. Então, esse embate que a ciência, com o resultado científico, tem muitas vezes com a sociedade, às vezes com poderosos, às vezes até com os poderosos da própria comunidade científica, não vem de hoje. Bom, dito isso, eu vou falar um pouquinho sobre o INPE. O INPE, com toda essa conturbação que nós passamos essas últimas semanas, diria, o último mês, se tornou muito conhecido, não era tanto. O nosso sindicato São José dos Campos, ele fez uma matéria sobre o INPE, e ele fez uma entrevista na própria Avenida dos Astronautas, que é onde que é a entrada do INPE. E eles viram que de 10 pessoas que vivem, que passavam lá, apenas uma ou duas sabiam o que fazia o INPE. Hoje já não é mais o caso. Muita gente pensa com o INPE como sendo a sua sede em São José dos Campos. Mas nós temos também o INPE Cachoeira Paulista, onde tem o famoso centro que vocês conhecem, o CPTEC, Centro de Previsão Numérica do Tempo e Estudos Climáticos, aliás, um centro criado por alguém que eu vou mostrar daqui a pouco, o professor Carlos Nobre, que é agora professor nosso da USP, no Instituto de Estudos Avançados. Mas temos também em Atibaia, temos em Brasília, própria Universidade Federal de Santa Maria. Aqui em Cuiabá fica o Centro de Recepção de Satélites do INPE, porque aí é o Centro Geométrico da América do Sul. Temos também em Belém do Pará, etc. Aliás, em Belém do Pará é o grupo que é responsável por fazer o chamado sistema DTRB, que é um sistema de alerta de desmatamento com muito maior precisão.
Eu queria mostrar isso e também fazer agora minha homenagem a uma pessoa que, às vezes, não recebe o devido conhecimento da sociedade brasileira, o nosso cearense Fernando de Mendonça. Foram dois cearenses importantes para São José dos Campos. Foi o Casimiro Montenegro, que criou o ITA, e depois o Fernando de Mendonça. Fernando de Mendonça também oficial da Aeronáutica, mas fez o ITA depois, summa cum laude no ITA, e depois doutorado pela Universidade de Stanford. Ele terminou exatamente quando estava começando a corrida espacial. Ao retornar para o Brasil, ele, juntamente com Aldo Vieira da Rosa, que depois voltou para Stanford, perceberam que essa era uma tecnologia disruptiva para o futuro. E era essencial que o Brasil entrasse também na pesquisa espacial. E o mais interessante é que, mesmo sendo um oficial da aeronáutica, estando no CTA, ele percebeu que, para ter todos os benefícios que a pesquisa espacial deve ter, o INPE deveria ser uma entidade civil. Ele não só criou, ele lutou bastante contra isso, mas, felizmente, o Aldo Vieira da Rosa o protegeu, de uma certa forma, e criou o INPE do lado do CTA como sendo entidade civil. Eu gosto de falar isso porque, muitas vezes, as pessoas vão visitar o INPE e falam: puxa, mas vocês não são militares? Ainda pensam que é militar. É uma entidade totalmente civil, e devemos isso à atitude visionária de Fernando de Mendonça. O INPE também não trabalha só em questão de desmatamento da Amazônia. Essa coisa curiosa, recebi muitas entrevistas, telefonemas do exterior, todo mundo citando muito como fosse simplesmente desmatamento da Amazônia. Na verdade, tudo que nós vamos falar hoje está dentro dessa coordenação, que é a coordenação de observação da Terra. Mas o INPE começou, na verdade, fazendo ciência espacial. Estudos da ionosfera e da magnetosfera terrestre. Por quê? Porque sobre o Atlântico Sul, agora sobre a América do Sul, nós temos a anomalia geomagnética sul, onde o campo magnético da Terra tem um mínimo. E nesse mínimo que tem sobre o campo magnético da Terra, que significa que partículas energéticas vindo do Sol, principalmente nas emissões de massa coronais, que pode afetar GPS, comunicação, satélite, navegação de avião em alta altitude, está sobre o Brasil. E o INPE começou, na verdade, como ciência espacial. Depois, desenvolvimento da tecnologia espacial. O INPE ficou, ao longo dos anos, vou mostrar, responsável pelo desenvolvimento de satélites. Aqui temos um centro de ciências do sistema terrestre. Alguém de vocês talvez conheça um nosso colega formado na Exalc, professor Geometro, que cuida desse centro. O INPE não só olha para o espaço, mas agora, no cenário de aquecimento global, nós também nos preocupamos, se o aquecimento global crescer, o que que nós devemos fazer com políticas públicas, o que nós devemos fazer para poder viver dentro desse sistema de aquecimento global. E também aqui temos o famoso CPTEC, que faz não só previsão numérica do tempo, serve a várias instituições no país, Força Aérea, Marinha, a ANA, o INEMET e todos os outros, os dados vêm daí, e também faz os modelos de mudança climática que vai acontecer. Então, o INPE, por exemplo, vocês conhecem o IPCC, o Painel Internacional Intergovernamental de Mudanças Climáticas. A vice-presidente do painel é uma pesquisadora do INPE, a doutora Thelma Krug. Só para dizer que, quando o presidente estava mexendo com o INPE, realmente não sabia muito bem com quem estava mexendo. Dá um exemplo aqui do que nós temos de orgulho e que o Brasil deve se orgulhar. Esse daqui é o Laboratório de Integração e Testes, não sei quantos de vocês já visitaram o INPE, mas onde nós integramos e testamos os satélites envolvidos no país. Esse é um laboratório muito interessante, criado, projetado e montado por um engenheiro formado na Escola Politécnica. Sempre vou estar chamando o Dr. Clóvis Solano. Esse laboratório aqui, então aqui, por exemplo, vocês estão vendo o satélite Amazônia 1, que vai ser lançado brevemente, um satélite todo brasileiro projetado e construído no INPE, dentro de uma câmara anecoica, das três que nós temos lá,
temos duas, vamos ter três, mas testando interferência eletromagnética. Aqui tem o laboratório, eu não consigo ver muito bem, mas onde tem as câmaras de teste de termo-vácuo. Aqui é um laboratório impressionante, é um laboratório acústico, onde se coloca os satélites e se faz a modelagem do ruído que vai ter um satélite quando é lançado pelo foguete. Então, cada foguete tem seu próprio espectro de ruído. Então, quando nós contratamos um lançamento, temos que ter informação e colocar o satélite lá, e é um ruído enorme. Eu já esqueci o número, talvez o Ascioli saiba, mas, se me engano, é equivalente a 10 Boeings voando o tempo todo para testar se os sistemas eletrônicos vão resistir àquelas ondas de pressão. E, assim por diante, nós temos aqui um satélite sendo testado. Aqui, no fundo, vocês veem uma câmara de termo-vácuo enorme que coloca o satélite lá e faz vácuo, como se tem no espaço, e se faz testes térmicos, a temperatura variando de menos cento e tantos graus centígrados a mais cento e tantos graus centígrados, que equivale o satélite, quando está viajando, a passar em frente ao Sol ou não. Aqui tem os dois satélites que vão ser lançados em breve, o satélite Amazônia 1, que, como eu disse, criado, projetado, construído no INPE, vai ser lançado até junho de 2020. Eu tenho certeza que não haverá como o governo influenciar sobre o INPE e parar com o que o INPE realiza. Aqui tem o satélite Cibers 04A, que foi mandado para a China e vai ser lançado agora no final do ano. Esse é o programa mais interessante que, às vezes, a comunidade, a sociedade brasileira não sabe. O Brasil tem um programa de desenvolvimento de satélites conjuntos com a China, que no ano passado completou 30 anos. Eu mesmo não conhecia esse programa muito bem antes de ir para o INPE. E todas as vezes que eu viajo em países do exterior, esse programa é citado como um exemplo paradigmático de uma colaboração internacional exitosa. Porque nós desenvolvemos satélites juntos, o Brasil faz 50%, o INPE faz 50%, apesar da distância geográfica e das distâncias culturais, é impressionante, toca o coração, entrar no laboratório do INPE, também depois do laboratório chinês, e ver chineses e brasileiros trabalhando conjuntamente para desenvolver esse satélite de observação da Terra. Alguns repórteres me perguntaram, um do exterior, infelizmente, seis do Brasil. O senhor falou que o INPE tem muita projeção internacional. O senhor não está exagerando, não? E aqui que eu estou mostrando essa fotografia que foi no ano passado. Aqui está José Raimundo Braga, presidente, era presidente da Agência Espacial Brasileira. Aqui esqueci o nome dele, mas é em chinês, do presidente da Academia Chinesa de Ciências. E essa senhora que você vê aqui é Simoneta de Pipo. Ela é simplesmente a diretora-geral do escritório da ONU para uso pacífico do espaço. Então, vocês vejam, numa comemoração de 30 anos, a ONU manda a sua mais importante representante para mostrar a importância do que o Brasil faz, em particular o INPE, na ciência e tecnologia espacial. Mas, como às vezes acusam que talvez só colaboremos com a China, não é com a China só. A Agência Espacial Europeia tem agora um sistema de satélites, tem os satélites Sentinel, os satélites Copérnicos, para monitoramento da Terra. E eles resolveram criar um hub de acesso aos dados desses satélites no Brasil. Quem que foi escolhido? O INPE. Então, aqui foi no ano passado, quando assinamos com o diretor da Agência Espacial Europeia um acordo em que o INPE recebe todos os dados para distribuir para toda a América Latina. O que é investimento europeu nisso? Eles colocaram um cabo de fibra ótica desde Lisboa, que chega a Fortaleza, pelo mar, e esses dados depois são distribuídos através da RNP, a rede do Ministério de Ciência e Tecnologia, e vem ao INPE. Então, para vocês verem, quando o presidente ataca o INPE, o que é a repercussão internacional que tem? Não é só com a Agência Espacial Europeia. Aqui está a América, a NASA.
Nós estamos desenvolvendo um satélite com a NASA, um pequeno satélite, os chamados nanosatélites, satélite do futuro, para estudar exatamente os efeitos na ionosfera terrestre, na magnetosfera terrestre, ao cruzar essa anomalia do campo magnético sul. Não sei se vocês sabem, a agência espacial japonesa, se chama JAXA, num satélite que eles lançaram, não desligaram os instrumentos quando passaram em cima dessa anomalia e perderam o satélite, para ver a importância. Então, esse é um trabalho desenvolvido com a NASA, INPE, o ITA, Agência Espacial Brasileira, e todos esses, Universidade de Utah, etc. Aonde que a NASA veio testar o satélite, o modelo do satélite em aberto? No INPE. Isso daqui está escrito, está feito o trabalho, ele mesmo escreveu, né, o coordenador do programa, infelizmente, às vezes a idade nos pega, esqueci o nome dele, mas ele deu o nome de Sport, porque apesar de ser americano, ele morou por 1 ou 2 anos em Recife, ele é um fã do Sport Clube, certo? Então ele arrumou a sigla para botar o nome de Sport, e nós vamos ter outro Sport. Então os pernambucanos se sintam honrados por esse trabalho do INPE, né? Muito bem, isso mostra a nossa percepção. E os cientistas do INPE? Será que esses cientistas que foram chamados de mentirosos são qualquer um? Bom, vocês têm o primeiro aqui, Dr. Carlos Nobre. Muitos de vocês conhecem, agora é professor do Instituto de Estudos Avançados. Ele ganhou o prêmio Volvo em 2016, ele é conhecido como o guardião da Amazônia, um prêmio internacional. Olha, com o INPE, eu não falei no começo do INPE, mas o INPE, se há cerca de 12 anos atrás tinha 1.300 servidores, agora nós temos 750, com 240 já trabalhando, com aquele podendo aposentar, com meu auxílio, esqueci o nome, para quem podia aposentar. Então, amanhã, se brigarem com o INPE, 250 vão embora. Certo? Então, mesmo com essa falta de pessoal, vocês vejam a qualidade. Então, 2016, foi o professor Carlos Nobre. 2017, uma pessoa que talvez quem não é da área espacial não conheça, o Dr. Walter Gonçalves, peruano que fez toda a sua carreira no INPE desde 1968. Ele recebeu, em 2017, o prestigiosíssimo prêmio da União Geofísica Americana, exatamente pelos trabalhos que desenvolve em clima espacial, reconexão magnética, clima espacial. Clima espacial não tem nada a ver com o clima que a Maju vai de vez em quando lá no INPE, CPTEC ver. Esse é o clima, a modelagem que o INPE faz com toda a ciência desenvolvida no INPE. Quando tem uma erupção solar ou quando tem qualquer atividade maior do Sol, fazer previsão em 8 minutos do que vai acontecer na Terra, certo? Aonde vai ter penetração, aonde vai afetar as comunicações, aonde pode afetar até sistemas de transmissão sobre o solo. Trabalho feito pelo Dr. Walter Gonçalves, e que recebeu um prêmio. Bom, em 2018, o Dr. Antônio Divino Moura, eu fico emocionado porque é meu compadre, e é mineiro também, padrinho do meu filho. Desculpem. Mas ele recebeu o prêmio que seria equivalente ao Prêmio Nobel de Meteorologia da Organização Meteorológica Mundial. Recebeu em Genebra, muito bem. Qual a retribuição que ele recebeu do governo brasileiro? Nenhuma palavra, uma vírgula do ministro. Nenhuma mensagem de parabéns. Então, se tem um dos maiores prêmios, depois, em particular, eu posso contar como foi importante o doutor Antônio Divino Moura, no final, e foi a importância do ministro, aliás, do Fernando de Mendonça, atraí-lo pelo INPE. Um prêmio de prestígio, eu acho que ninguém leu, não leu nenhum jornal brasileiro, para vocês verem como, às vezes, a ciência brasileira não recebe o mérito que deveria receber da sociedade. Mas eu não vou ficar falando de várias pessoas, poderia falar de muitos, mas vou dar um exemplo, porque esse é um exemplo sintomático da questão do nosso relacionamento
com o governo, no caso do INPE. Vou mostrar aqui o Dr. Gilberto Câmara. Ele foi diretor do INPE e ele, na verdade, ele foi uma das pessoas que mais desenvolveram os sistemas nossos, todos os nossos sistemas de observação da terra, de monitoramento da desmatamento da Amazônia, desenvolvidos no INPE com software livre. O ministro Ricardo Salles teve a ousadia de dizer no final do debate, eu não consegui responder porque fui cortado pela Renata, que nós nos vangloriamos, eu me vangloriava da ciência brasileira que estava atrás das coisas mais desenvolvidas. O doutor Gilberto Câmara, responsável no INPE, foi responsável, ainda tem um grupo lá, desenvolvendo um Data Cube para análise automática de dados de desmatamento da Amazônia. Ele foi responsável, ele é muito prestigiado internacionalmente, porque o Brasil, tendo o satélite SIBRAS junto com a China, foi o primeiro país do mundo a tornar as imagens de satélites para monitoramento da Terra gratuitas, acesso gratuito. Isso deu origem a um grande número de empresas, startups, etc., usando isso daí. Hoje, todos os outros países fazem. E quando eu, algumas pessoas falam, você foi um pouquinho rude com o ministro a falar que não usa Twitter. Na verdade, eu não uso. Minha esposa usa o WhatsApp, eu não uso nem o WhatsApp, sabe? Porque eu leio publicação e não a mídia. Vocês talvez não consigam ler aqui, mas ele agora é o diretor geral desse grupo de observação da Terra, que é um grupo de 100 países, mais de 100 países, em Genebra. Esse grupo, por que que ele foi reconhecido? Pelas ações que eles fez, que levou, contribuiu para o Brasil conseguir uma redução de 80% na taxa de desmatamento, começando com a gestão da nossa ministra Marina Silva. E olhem o que está escrito aqui, isso daqui talvez não é Twitter, a revista Nature, que fala essa realização foi então reconhecida como, eu tenho que ler aqui, que lá eu não consigo ler, foi reconhecida que a história de sucesso, a maior história de sucesso ambiental na última década. Então, não é Twitter, ministro, que está falando mal do INPE. Quem está falando bem do INPE é a revista Nature. E por que que nós divulgamos nossos dados? Daqui a pouco vou falar um pouco mais sobre isso. Aqui tem a última declaração que eles tiveram na reunião na Cidade do México, que a sociedade hoje, a humanidade, está enfrentando os desafios sem precedentes, tanto sociais, econômicos e ambientais. E não há nada que possa contra-atacar isso, se não for um acesso aberto e completo sobre os dados de observação da Terra. Bom, agora falar um pouquinho daquela coordenação que faz esse trabalho de monitoramento do Amazonas. Essa chama Coordenação de Observação da Terra. Esse gráfico aqui é a história do desmatamento da Amazônia com o sistema PRODES, uma das séries mais respeitadas em todo o mundo. Em 2018 ainda está amarelo, porque quando eu fiz esse gráfico não estava consolidado, mas agora, em 2018, foram 7.536 quilômetros quadrados desmatados. Eu vou botar isso numa figura comparativa para vocês verem daqui a pouco. Eu vou mostrar mais alguns poucos slides da apresentação do coordenador que faz esse estudo, Cláudio Almeida, de todo desmatamento de todos os biomas brasileiros, fez no dia 31 do mês passado ao ministro Salles, ao ministro Marco Pontes, numa reunião em Brasília, que infelizmente, apesar de ter sido convidado para também participar e contra-argumentar o ministro Ricardo Salles, 8 horas antes da reunião, fui desconvidado. Então, ele que apresentou, e pode, para vocês verem como é que são essas coisas. Bom, primeiro, tem que ver que o desmatamento da Amazônia
Todo esse monitoramento de todos agora, não é só da Amazônia, de todos os biomas brasileiros, é um programa instituído pelo governo. É um programa do Estado brasileiro, aliás, não é programa nenhum, é um governo do Estado brasileiro, e aqui vocês veem todos os polígonos que se usa para monitorar o desmatamento da Amazônia legal. Esse programa não envolve somente a Amazônia. Agora o INPA está fazendo sobre todos esses biomas, Amazônia, Cerrado, Pantanal, Mata Atlântica, Pampa e Caatinga. Aliás, o INPE, acusa o INPE de trabalhar para a ONG, nós temos orgulho de ter uma colaboração espetacular com a Fundação Mata Atlântica. O que, que nós temos que fazer? Estudo de uso e cobertura da terra, desmatamento e fogo. Aliás, não sei se quando vocês já entraram na página do INPE, vocês podem pegar na sua terra, quem é do interior, qualquer lugar, entrar lá e ver o quanto está tendo de focos de incêndio, o INPE fornece gratuitamente. É só entrar e tem em todo o Brasil. Essas cores aqui, que algumas coisas nós temos que fazer em tempo real, outras nós fazemos anual e outras fazemos bianual. O que, que é o projeto PRODEX? O ministro também acusou que nós, o nosso sistema DETER, que eu vou falar daqui a pouco, dizia que teve desmatamento agora de dados que já tinham sido no ano passado. Vocês vão entender como é um pouco artificial, até um pouco, diria, até pusilânime essa maneira de atacar com dados errados. Vocês vão ver daqui a pouco. O que acontece? O que, que é esse sistema PRODEX? Esse é o sistema que dá a figura real, oficial do Brasil, sobre o desmatamento da Amazônia anual. A margem de acerto que nós temos nesses dados é de 95%. Alguém perguntou sobre a margem de acerto de sistemas como da empresa Planet, que faz tudo automático, eles têm um erro de 20%. Essa é a média. Nós, a tecnologia desenvolvida pelo INPE já tem 95% de acerto. Uma coisa que nós temos que entender, e aí foi uma... essas tecnicalidades que, às vezes, na discussão as pessoas não entendem, que o desmatamento mesmo, que o PRODES detecta no final, é o desmatamento em corte raso, quando acabou o desmatamento. Na verdade, o desmatamento começa primeiro com na estação da seca, quando eles começam a desvastar por baixo, certo? Depois vem o fogo na estação da seca, depois do fogo, depois vem a limpeza total. Então, começa primeiro com uma fase de degeneração. Esse sistema nós temos desde 1988. E uma coisa que o ministro criticou, ele está correto, eu nunca deixo de reconhecer as críticas corretas, o sistema PRODES, ele foi desenvolvido para indicar qual é o desmatamento da floresta original, da floresta nativa original. Ele não se preocupa se depois houve uma regeneração como foi usada a terra. Esse é outro sistema. Então, por exemplo, quando nós estudamos, tendo tido o mapa do desmatamento no ano, o sistema cria uma máscara automática que depois, no desmatamento do próximo ano, essas manchas vermelhas são os novos desmatamentos. Não leva em conta se foi regenerado alguma coisa, porque a preocupação, quando ele foi criado, é a preservação da mata nativa, não da mata regenerada. Para ter uma melhor ideia, aqui, por exemplo, vocês têm um mapa, desculpe quem não consegue ler tudo, mas eu tive que preparar meio rapidamente. Aqui no ano de 2010, uma área, esse vermelho que não está muito claro, é uma área de terra degenerada. Começou a entrar, então, a fazer por baixo das copas das árvores o desmatamento. Já em 2011, vocês veem já esse rosinha mais claro, isso já foi totalmente desmatado, a corte raso, e começou o desmatamento do lado, e assim vai por diante até 2013. Então, o PRODES dá esse dado e vai acumulando as áreas desmatadas de áreas de floresta nativa original. O que é a Amazônia? A nossa estimativa da Amazônia, aqui é a Amazônia legal, esse traço que vocês estão vendo aqui. A nossa estimativa da Amazônia é que tinha da ordem de 4 milhões de quilômetros quadrados quando o Brasil foi descoberto. Bom, desde 1500, nós desmatamos cerca de 20% da Amazônia.
Vocês sabem, talvez algum de vocês já leram, trabalho até que o professor Carlos Nobre participou e outros também participaram, que diz que se houver um desmatamento de toda a Amazônia, não só a Amazônia brasileira, mas de toda a Amazônia, da ordem de 25%, o desmatamento a partir daí vai ser irrecuperável. Vai haver o progresso cada vez maior recuperável. Alguns pesquisadores contestam esse número, dizem que tem que ser da ordem de 40%, isso é uma coisa ainda em disputa, certo? Mas já tem medidas muito claras da região aqui no sul, onde foi desmatada primeiro, que as épocas de seca estão muito mais prolongadas. Então, já existem evidências claras do efeito disso daí. Bom, desse desmatamento desde 1500, olha, de 1988 até agora, quando o PRODES começou, quase 11% de desmatamento. Então, não é pouco o que nós estamos fazendo. O INPE só tem seus dados, ou usa outros, etc. Aqui vocês estão vendo dados do PRODES, comparado, o PRODES é azul, comparados com dados da Universidade de Maryland. Vocês podem acessar a página da Universidade de Maryland, ela também tem trabalho usando outros métodos, diferentes dos nossos, mais automatizado, comparando o desmatamento. Né? E vocês, qual é a vantagem do INPE? Que nós fazemos inspeção no local. Quando há dúvida, nós fazemos inspeção no local. Então, vocês estão vendo um pico muito grande da Universidade de Maryland, que dá aqui, eu acho que não consigo ver bem, mas por volta de 2014, 2015, que dava um desmatamento muito maior do que o PRODES. Por quê? Porque eles fazem a interpretação daquelas áreas de uma forma automática. Se vocês se lembram, nessa época, uma época de grande seca na Amazônia. Então, aflorou em vários lugares rochas, partes rochosas, que a Universidade de Maryland interpretou como desmatamento e não era. Então, o INPE mostrou com PRODES e fomos e verificamos in loco. E depois, estou falando da Universidade de Maryland, mas vocês podem ver dados chineses, podem ver dados da Agência Espacial Europeia. Então, os nossos dados são sempre confrontados cientificamente com outros dados, feitos por outros métodos, mas, naturalmente, não com opinião política. Isso não podemos fazer. O que é esse sistema DETER? Esse sistema DETER é um sistema de alerta de desmatamento. Isso não foi criado a pedido da ministra Marina Silva, ainda no governo Lula da Silva. Por quê? Ela tinha um argumento correto. Ela dizia, olha, o PRODES me dá o dado de desmatamento anual. Ora, depois que o desmatamento ocorreu, não há como agir mais na área. Nós necessitamos de um sistema que dê alerta, que diga que o desmatamento está começando. Isso, como tem que ser feito diariamente, claro que não pode ser feito com a precisão que faz o sistema PRODES. Porque, e o desmatamento tem várias fases. Aqui vocês estão vendo a remoção de algumas árvores, depois eles começam, agora eles são muito espertos, os desmatadores também sabem acessar a página do INPE, e começam a desmatar por baixo da floresta, depois diminuindo, e depois até começa o desmatamento maior, da ordem de 90%. Ora, esse sistema PRODES, aliás, DETER, ele foi desenvolvido primeiro usando dois satélites, o MODES e o Terra-Água, que tinham uma resolução de 250 metros. Então, isso dava uma área mínima para detectar o desmatamento de 25 hectares. A partir de 2014, como nós tivemos o satélite SIBARS 4, desenvolvido com a China, e com uma câmara WFI, desenvolvida pela empresa brasileira, a empresa do nosso amigo Jarbas, certo? Uma empresa brasileira. Então, tivemos agora uma resolução de 64 metros e uma resolução de 3 hectares. Vou chamar a atenção sobre isso, que alguma das críticas, vocês viram, do ministro Ricardo Salles, fala, não, agora nós vamos ter um sistema na empresa Planet para detectar desmatamento de 2 metros. Ele ficou irritadíssimo comigo depois daquela debate na Globo, eu falei, ministro, não se mede a distância Rio-São Paulo com uma régua de 10 centímetros, certo? Então, vocês vejam, a árvore, uma árvore da Amazônia, a copa tem um diâmetro de 15, 20 metros. Para que eu preciso de uma resolução de 2 metros para um alerta de desmatamento? Eu preciso de uma resolução de 2 metros se eu quiser pagar muito mais para um sistema com maior resolução, com maior quantidade de dados.
Então, esse sistema DETER é que foi usado pela Marina Silva, Carlos Mink, depois Isabela, esqueci o sobrenome da Isabela, talvez você olhe e se lembre, para fazer aquela redução enorme do desmatamento da Amazônia. Por que que nós não temos tanta resolução? Porque uma coisa importante é a largura da varredura. A Amazônia é enorme. Então, a nossa câmera WFI, por isso que chama Wide Field Image, ela tem uma largura, que nós chamamos SWAP, uma largura de 866 quilômetros. Então, com essa largura de 66 quilômetros, nós detectamos com a precisão de 60 metros, mas ele, essas coisas, tentei mostrar para ele, mas não é físico, não entendeu. Nós vemos no azul, vemos no verde, vemos no vermelho e no infravermelho distante. Então, com isso, nós podemos fazer uma classificação do que é desmatamento. Ele falava que dados que nós apresentamos como desmatamento em junho tinham ocorrido no ano passado e nós não mostramos. É porque no ano passado, esse mesmo NATO, aparecia como degeneração da mata. E ele não olhou, certo? Simplesmente não olhou, porque ele simplesmente quis saber de corte raso. Para vocês entenderem bem como funciona, aqui é muito interessante essa figura. Para ver como é que os nossos dados não estão errados. Aqui eu estou dando exatamente, se quem quiser pode pegar o Google e ir lá ver. São Félix de Xingu, nós estamos numa região de desmatamento aqui em 30 de junho de 2019, pouco antes do presidente nos atacar. Essa mancha azul, essas manchas azuis que vocês estão, é a chamada máscara do DETER, do PRODES. Então, quando já houve o desmatamento no ano passado, o sistema nosso coloca uma máscara sobre aquela região, não se preocupa mais com aquilo. E é verdade, se houve regeneração, isso não é computado. Isso em 30 de junho. 26 de julho, aqui está a área, a indicação clara da área desmatada. E se aqueles que acessarem a página do INPE, que eu vou mostrar agora mesmo, da área desmatada, está dito claramente lá que esta área que no final nós damos como desmatado, 14 hectares, 39,7, por que que nós damos essas áreas nos nossos alertas de desmatamento? Porque são muitos alertas. Em janeiro foram da ordem de 1.300 alertas, agora em julho da ordem de 1.800 alertas. É claro que o IBAMA não tem uma equipe de SWAT que vai imediatamente e manda gente para qualquer lugar para ver se houve desmatamento ou não. O Ernei, que viaja bem pela Amazônia, viajava, não sei se ainda viaja, Ernei, sabe que é difícil, a logística lá é difícil. Então, nós damos as áreas para que eles possam priorizar as suas ações. Nós nunca dissemos que essa área deve ser usada para computar o desmatamento real, comparando um mês desse ano com o mês do ano passado. Porque o desmatamento no mês do ano passado pode não ter ocorrido, porque choveu o tempo todo, eu não sei. Certo? Mas as médias, sim, certo? As médias indicam. Então, por exemplo, aqui vocês têm um exemplo como o INPE faz, nós temos dois sistemas, o diário, um sistema anual, e aqui tem o PRODES, aqui em 24 de julho de 2018, vocês estão vendo nenhum desmatamento. Nós pegamos, de propósito, uma imagem da empresa Planet. A Planet tem um sistema que ela fornece imagens gratuitas. E nós pegamos, já que ele cita a empresa Plant, também não detectava nenhum desmatamento em agosto de 2018. Aí começamos 2019, essas manchas que vocês veem aqui são as manchas, então, indicadas pelo sistema DETER, de área desmatada. E também, o Planet também mostrava essas manchas. Aqui nós temos já um dado consolidado que vai entrar no PRODES, esse dado é de 27 de julho, vocês vejam que a área do PRODES aqui é um pouquinho menor que a do DETER, mas isso não importa, porque o DETER não é para computar a área, é para alertas, simplesmente. Agora, o que nós temos certeza é que o DETER vai mostrar, desculpe, o PRODES vai mostrar um aumento imenso de desmatamento acima até do DETER. O ministro, na sua explicação, numa audiência que ele teve com o presidente da República, ele aplicou mostrou vários exemplos de dados que estavam errados. Ora, nós que somos físicos, trabalhamos em laboratório, e tivemos algum curso de física, o professor de laboratório da física nuclear, professor Marcão aqui, sabe o que é dado, o que é erro.
Se eu pego um monte de dados, etc., e faço, e tem uma margem de erro, eu posso pegar um dado que não é o que eu digo, não é média, isso é normal, em erro. Um dado errado, isso é normal. Certo? Mas os técnicos do INPE estavam nessa reunião com o ministro Salles, que eu não estava em Brasília. Eles pediram ao ministro Salles que ele desse toda a informação, os dados que ele usou, os métodos, e os dados originais das imagens de satélite, para que nós pudéssemos confrontá-los e ver se houvesse erro nos dados do INPE, nós corrigiríamos e melhoraríamos o nosso sistema. Ele não deu. Aí nós, por ofício, duas vezes, através do Ministério de Ciência e Tecnologia, pedimos. Ele não deu esses dados. E depois do encontro na painel da Globo News, depois eu pedi, ministro, o senhor podia dizer, o senhor podia dar esses dados, que nós já pedimos duas vezes por ofício, já que o senhor quer melhorar, nós podemos comparar cientificamente, usando nosso modelo. Ele falou, não, não posso dar, sabe por quê? Porque esses dados foram, esse trabalho foi feito gratuitamente para nós, como mostragem para a empresa Planet. Quer dizer, então você aceita uma empresa que faz um trabalho gratuito, certo, sem pagar, e depois apresenta os dados como os dados científicos. Isso é a preocupação que nós temos. Todos esses dados do projeto DETER são, eu não vou entrar, mas só mostrei aqui que qualquer cidadão pode acessar o Terra Brasília e vê-los. O presidente nos acusou de deixar os dados abertos, e os dados estão abertos. Não só nós mostramos o desmatamento anual, aqui essa linha vermelha é, então, desse ano, em relação aos outros anos, a evolução mensal, aonde tem um mínimo aqui, a ministra da Agricultura falou, e tem razão, pode ser que tenha sido uma época de cobertura de nível, de nuvens. Mas isso não aparece no dado do PRODES, porque no PRODES nós usamos imagem também, quando é necessário, de satélite e radar. Nós temos outros sistemas, e isso daí o ministro Ricardo Salles falou que vai colaborar com o INPE, e eu espero que ele colabore realmente, que é o sistema Terra Class. O que esse sistema faz? Esse sistema, ele sim, estuda o que aconteceu com a terra desmatada. Se houve regeneração, se houve desenvolvimento agrícola, etc. Esse sistema era financiado pelo BNDES, o famoso Fundo Amazônia, que é atacado agora. Sabe? Mas, a partir de 2014, nós não temos mais recursos. Então, ele prometeu fazer isso. Seria importante, porque é verdade, não basta dizer que houve desmatamento da floresta original, mas saber o que foi regenerado, mineração, etc. Então, em síntese sobre sistemas, nós temos DETER desde 2004, nós temos o PRODES desde 1998 e o Terra Class, que nós esperamos recuperar em breve. Por que nós disseminamos os dados? O presidente da República falou que eu era traidor do país, porque eu não, quando tendo um dado, eu não mostrei primeiro para o sargento, nem para o tenente, nem... Eu servi na Marinha do Brasil, certo? E eu tenho orgulho de ter servido na Marinha do Brasil. Mas nem lá se passava para sargento, tenente, etc., se dependendo do que nós fazíamos. Nós somos obrigados, pela lei de acesso à informação, de disponibilizar todos os nossos dados. E, além disso, tem um decreto, o decreto 6666, de setembro de 2008, que obriga que toda instituição executiva federal disponibilize abertamente dados espaciais. Nós somos obrigados a fazer isso. Nós só não temos que fazer isso se houver uma determinação de que os dados são sigilosos. Isso daí sempre foi uma razão de conflito entre o INPE e o MMA. Por quê? Porque alguns ministros do meio ambiente, com razão, eles dizem, olha, deixar os dados imediatamente disponíveis na página não é bom, porque os desmatadores também têm acesso aos dados. Eles vão ver que foram detectados e movem para outra área. Então, para resolver isso, e aqui, deixa eu mostrar essa equipe, antes disso já vou falar, a equipe que faz isso, não sou eu que faz isso, eu gostaria de mostrar esse pessoal, que é muito importante, que talvez, para não dizer que é a equipe do INPE que provê esses dados, talvez nós pudéssemos chamá-los de os mentirosos, né, entre aspas.
Aqui está a doutora Lúbia Vinhas, formada Federal de São Carlos, matemática, que é a coordenadora do Projeto Amazonas. Aqui tem o doutor Cláudio Almeida, aliás, ela é coordenadora de Observação da Terra. O doutor Cláudio Almeida, doutorado na França, todos esses daí são doutores, doutorado na França, que é responsável pelos projetos de monitoramento, todos os projetos bioma. Esse daqui é muito importante, não aparece mais na figura, que já está trabalhando no grupo, já chegando na minha idade, doutor Dalto Valeriano, aqueles que trabalham no IBAMA, MMA, quem trabalha nas ONGs, sabe que ele é o guru de observação da Terra, uma pessoa muito importante, carioca, que sempre trabalhou nisso. Mas, depois de mostrar essa equipe, por que nós passamos a divulgar os dados e mesmo assim, sofremos essa acusação indevida? Em 2014, o INPE, não era eu não era o diretor, assinou um acordo de cooperação técnica com o IBAMA, que depois, quando eu assumi, havia uma disputa com o ministro do Meio Ambiente, que era o Sarney, na época. Ele achava que os dados do alerta tinham que ser disponibilizados imediatamente, o pessoal do IBAMA reclamava que não. Então, eu coordenei um acordo com o IBAMA, através dos ministérios, para que os dados do INPE, deixar claro, nós não disponibilizamos dados para o IBAMA, eles têm acesso direto ao nosso banco de dados. É automático, não tem que fazer nada. O dado entra lá e eles acessam. Não somos responsáveis por estar transferindo. Mas nós aceitamos um acordo com eles que os dados ficariam, antes do INPE divulgar na página, ficavam 5 dias em possessão do IBAMA, caso eles quisessem atuar antes que os desmatadores soubessem que eles haviam sido detetados. Isso funcionou, mas esse termo aditivo vigorava até 7 de novembro de 2018. Entrou um novo governo, não quis mais dar continuidade ao acordo. Então, nós não assinamos mais. E aí, ele diz que nós não transmitimos os dados para o governo e mantemos dados, divulgamos para a empresa, a Sueli Araújo. Aliás, muitas vezes eu tive muitas discussões, presidente do IBAMA, foi alterada e toda a estrutura do IBAMA, nós sabemos pelas intenções que isso foi feito. Agora, falar outra coisa importante, aliás, estou vendo o Paulo Senzvarga aqui, ele deu na coluna dele da Rádio USP, hoje, muito bom. Eu esqueci os termos, Paulo, que falastes, mas que o conhecimento científico não pertence à direita, à esquerda, mais ou menos nesse termo. E uma coisa que nós, cientistas, devemos saber e ter em mente, que nós devemos sempre lutar contra os assaltos, os ataques à ciência, independente da nossa ideologia partidária ou política. Seja quem for, de que partido for, seja do nosso partido, sempre que a ciência for atacada, nós temos que nos levantar e nos colocar contra. Aproveitar para tomar água e não ficar emocionado. Se bem que nós sabemos, né, que seria melhor uma Salinas pequenininha, ajudaria melhor. Né? Muito bem. Quando o INPE começou a divulgar seus dados, já teve um ataque imediato, isso no governo Sarney ainda. Tá? Isso daqui na Folha de São Paulo, você vê, um ano depois que o INPE começou a projetar os dados. As autoridades sempre incomodam quando os dados não dizem aquilo que eles gostariam de ouvir. Teve um pequeno erro no título da reportagem publicada no jornal, que aqui o diretor do INPE na época, o Márcio Barbosa, mostrou na sua nota que isso não tinha erro nenhum no desmatamento, foi só uma mensagem do jeito que o jornal publica, e sempre acontece isso, já deu um escândalo enorme que o Sarney criticou. Depois vamos passar já no governo Lula. No governo Lula, o INPE mostrou os dados de desmatamento e nós mostramos a divisão por estados. E naquela época, o governador Blairo Maggi, no Mato Grosso, ficou muito aborrecido com os dados do INPE e usou as mesmas palavras que o presidente Bolsonaro repetiu agora.
que os dados do INPE eram mentirosos, o INPE estava mentindo porque estava a serviço de alguma outra organização internacional. Infelizmente, o nosso presidente Lula falou que a devastação era um alarde e cobrou a investigação dos dados do INPE. Mas, felizmente, na época, nós tínhamos como ministra da Ciência e Tecnologia, Marina Silva. Há 3 semanas, ela me telefonou, um telefonema muito agradável, 50 minutos contando essa história, recontando essa história. Qual foi a diferença do que aconteceu no governo Lula para o governo agora? Diante dessa acusação, dessa suspeita até levantada pelo próprio presidente, só que ele não falou para a imprensa internacional, a ministra imediatamente convocou uma reunião em Brasília, que foi o diretor do INPE, o governador Blairo Maggi, a ministra do Meio Ambiente e o presidente Lula. Uma discussão de 3 horas lá. Naquela época até estava com uma pressão de uma pessoa da Embrapa, que eu não vou dizer o nome, já na época de tirar o sistema de alerta do INPE. Então, uma discussão muito grande, e o presidente chegou a falar: olha, então talvez seja melhor tirar esses dados de alerta do INPE, o INPE fica com PRODES, os dados de alerta ficam com outra instituição, com o Ministério mesmo. O diretor do INPE, na época, o Gilberto Câmara, isso foi confirmado pela Marina Silva, falou: presidente, se o senhor quiser fazer isso, faça, mas a credibilidade internacional dos seus dados vai ser perdida. Então, o presidente falou o seguinte: bom, já que é assim, vamos fazer o seguinte, vamos pegar um helicóptero e vocês vão voar em cima das áreas que o INPE está dizendo que está desmatado. Foram. O presidente Lula não foi, eu também não iria, que tenho medo de helicóptero, mas foi a ministra, foi o governador do Mato Grosso, o presidente do INPE, e o doutor Dalton Valeriano, que vocês viram lá. Aliás, eu acho que o Dalton não quis subir, foi o João Vianney que entrou no lugar dele, que não tinha medo de helicóptero. Viram, comprovaram o desmatamento, acabou a conversa do governador de Mato Grosso. Por que esse governo não fez isso agora? Eu mandei por escrito a sugestão, não quis fazer. Também tivemos, até na campanha da presidente Dilma, tivemos discussões sobre se o INPE estava dando os dados do desmatamento também, se estava afetando, ia afetar a eleição ou não. Então, nossas instituições científicas são atacadas sempre que houver pressão. Mas vamos voltar agora ao que disse o ministro Ricardo Salles. Ele começou, aliás, depois da eleição, antes de tomar posse, já começou a atacar os dados do INPE. Aqui tem Folha de São Paulo, 15 de janeiro, ele falou algumas besteiras, satélite passa 14 dias, os dados não serviam para nada, e na discussão ele falou que eu fui muito deselegante com o presidente da República. Só que ele não contou as coisas que se passaram antes. Imediatamente após isso, no dia seguinte, nós publicamos numa página do INPE uma nota técnica muito elegante, explicando como nós fazíamos o monitoramento, explicando em detalhe o que fazia, por que estava correto, e foi seguindo. E eu consegui, dando mensagem ao Ministério, embora tenha acusado que não. Em 5 de maio, com o aumento das acusações contra o INPE, eu pedi uma reunião com Marcelo Morales, que é, vários de vocês conhecem, um caríssimo amigo, foi diretor do CNPq, e agora é dessa Secretaria de Políticas para a Formação de Áreas Estratégicas no Ministério. Essa secretaria é a secretaria responsável pela informação que o Brasil dá para os relatórios anuais do IPCC. Então, não só coordena os trabalhos do INPE, mas também do MBA, de outras universidades, todo mundo que atua nessa área, não só sobre aquecimento, desmatamento, mas principalmente sobre a concentração de gases de efeito estufa, metano, CO2, etc. Então, quando foi a posse do presidente do CNPq, eu pedi a esse sábio Rader, que trabalha com ele, uma reunião com ele. Falou: olha, a situação está muito ruim, o Ministério do Meio Ambiente cortou toda a relação com o INPE, peço uma reunião ao senhor, faço uma reunião com o Marcelo,
para explicar. Fomos na reunião, e aqui está a memória da reunião, tá? Assinada pelo próprio Ministério, onde, eu não vou ler tudo, não importa vocês, mas onde eu alertei sobre esse problema que estava tendo com o Ministério, certo? Que o ministro do Meio Ambiente estava dizendo que os dados do INPE não eram precisos, e assim por diante, e eu falei, eu reforço a necessidade do MCTI estabelecer o canal de comunicação com o MMA, porque eu não posso, o INPE não pode se relacionar com o MMA direto, tem que ser ministério a ministério. Né? E fiz a proposta, e o Marcelo, ele fez uma proposta muito interessante, falou, vamos promover, ele mesmo falou que o MMA estava tendo problema, o IBAMA estava desestruturado, promoveu um evento em Brasília, que seria agora no segundo semestre, com representantes de diferentes instituições, para discutir isso. O doutor Cláudio Almeida foi indicado pelo INPE e o outro seria indicado pelo MMA. Uma semana depois, eu sou chamado na frente do secretário executivo e recebo uma espinafração, porque eu fui falar com o secretário do Meio Ambiente, passando por cima do sargento, que era meu chefe imediato. Bom, não parei aí. Em 6 de junho, continuaram as acusações. Uma grande amiga que eu tenho no Ministério de Ciência e Tecnologia, a Isabela Sbampato, me mandou uma mensagem e falou, professor, nós estamos preocupadíssimos com o ataque que o INPE está sofrendo. O senhor pode mandar um informe de como isso é feito? Eu mandei informe, certo? Mandamos uma nota técnica preparada para esse pessoal da OBT, explicando, e eu falei, olha, pode ser verificado nessa nota que os dados fornecidos por esse serviço são plenamente suficientes para o monitoramento do desmatamento na Amazônia. Não escutaram. Não? Bom, em 3 de julho, alguns de vocês talvez tenham visto uma entrevista do general Heleno à BBC. Eu não tinha visto, mas recebi mais de 10 telefonemas da BBC e de outros órgãos da Europa para eu responder. Eu não respondi. Que ele disse, então, que os dados do INPE estavam sendo, esqueci o nome, manipulados. Certo? Manipulados. Eu mandei um ofício ao ministro registrado no nosso sistema de comunicação, falando com o conhecimento, a transparência, etc., dos dados, etc., que o próprio ministro, eu queria fazer uma ressalva aqui, o ministro Marcos Pontes, sempre que perguntado sobre a questão do meio ambiente, ele fazia questão de dizer, isso é uma questão científica e não política, que tem que ser resolvida pela ciência. Eu quero reconhecer essa atuação dele publicamente. E, confiando nisso, eu mandei esse ofício para ele. Inclusive, eu sabia que o INPE estava sofrendo ataque do MMA, mas falei. Por isso, quero crer que as críticas que têm aparecido à imprensa são devidas à falta de conhecimento mais detalhado e assim por diante. E qual foi minha proposta? E aqui eu reassalto muito. Portanto, modestamente proponho como uma ação positiva para desconstruir esse estado de enfrentamento desnecessário, que seja articulado um canal direto de comunicação entre os diversos órgãos governamentais ocupados da questão ambiental, para que possa conhecer em detalhe os métodos e resultados do INPE. Em particular, o INPE está aberto a desenvolver ferramentas customizadas para atender as demandas especiais. Qual o problema essa última frase? Talvez essa última frase os tenha incomodado, mas sempre respeitando a correção e a independência soberana dos conhecimentos científicos. Não tive nenhuma resposta. Bom, então eu quero terminar, não vou bater mais sobre isso, agora falando um pouquinho, será que tudo isso que nós estamos passando, nós estamos de volta às trevas, estamos com perigo, os mais velhos sabem, desse problema que nós enfrentamos no passado, eu falei de cientistas que não eram físicos, vou lembrar agora a situação de cientistas que são físicos, foram todos colegas nossos, e eu tive a felicidade de conhecê-los pessoalmente a todos. Aqui está José Leite Lopes, daqui da Universidade Ernst Hamburger, a esposa dele, Amélia Imperia Hamburger, o Jaime Thiom também foi professor daqui da universidade, e do CBPF, que é outra instituição que eu tenho gravado em minha alma, e Elisa Frota Pessoa, mãe de nossa colega também do Instituto de Física.
O Jaime Tiomo Nelise eu vim a conhecer como amigos mais recentemente, durante os 7 anos que eu estive como diretor do INPE. E para a população nova, jovens, que não sabem como... tomar um pouco d'água para não ficar emocionado. Como que foram essas idades da treva? O filho do Jaime Tiomono, Elisa Frota Pessoa, o Roberto, me mandou uma mensagem para ler aqui, para que nós saibamos o perigo que temos se não tomarmos cuidado. Para que se possa entender o mal que a ditadura fez com a física e com os físicos Jaime Tiomono e Elisa Frota Pessoa, é preciso saber que a vida dos dois estava intimamente ligada ao trabalho, à física e à formação de novos pesquisadores. Jamais foram filiados a qualquer partido político. A Universidade de Brasília surgiu com ideias novas de ensino, muitas esperanças foram ali depositadas e vários professores de reconhecida competência se transferiram para lá. Antes mesmo de completar um ano após a chegada, ainda em 1965, tropas do Exército invadiram o campus universitário, o que motivou o pedido de demissão de cerca de 240 professores, a grande maioria. O sonho da nova universidade havia acabado. Isso os marcou profundamente. Elisa e Jaime foram então para Trieste, na Itália, e na volta, em 1967, Jaime concorreu e venceu o concurso para a Cátedra de Física Superior na Universidade de São Paulo. Nesta época, Elisa foi organizar o Laboratório de Espectroscopia Nuclear da USP. Reiniciaram suas atividades no Brasil depois do grande baque da Universidade de Brasília. No entanto, em maio de 1969, baseado no AI-5, os dois foram caçados. Muitos protestos internacionais foram realizados contra a cassação dos físicos, principalmente de Tiomono e Leite Lopes, endereçados ao governo Costa e Silva. Chama atenção especial para um abaixo-assinado com 600 assinaturas de físicos de vários países e de um telegrama enviado por Lincoln Gordon na posição de presidente da Universidade Johns Hopkins, e que havia sido embaixador dos Estados Unidos durante o período do golpe, cobrando explicações e anulação do ato. Todavia, nenhum desses fatos sensibilizou o comando militar. Em 1971, foram transferidos para Princeton, tendo lá permanecido 2 anos. Só em 1973, na volta dos Estados Unidos, Tiomono pôde ser contratado pela PUC, após intervenção direta do Papa, segundo carta escrita por Jaime para William, que inicialmente orientou em seu doutorado em Princeton, e mais tarde, em 1967, indicou Tiomono para concorrer ao Prêmio Nobel. No resumo do artigo de Bassala e Freire Júnior, que analisa a relação de William com a física brasileira, consta a imagem de Tiomono como um dos físicos mais brilhantes de sua geração, emerge amplificada, mas fica bem claro também que os prejuízos causados pelo regime militar foram ainda maiores dos que usualmente se reconhece. Nos anos de 1975 e 76, como resultado da enorme pressão sofrida, a saúde de Jaime ficou abalada por um quadro depressivo, que o impediu de aceitar convite da Universidade de Texas para lá ser professor e pesquisador. Em 1979, com a redemocratização, eles puderam retornar ao Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas, onde completaram 70 anos, aliás, mesmo após completarem 70 anos, por terem sido qualificados como pesquisadores eméritos da instituição. Eu devo dizer sobre ele, acrescentar a carta do Roberto, que eu os conheci lá, e os dois, como pesquisadores eméritos, tinham umas salas generosas, que era próxima de um laboratório de dimensões pequenas. E nós tivemos lá de criar um grande laboratório de apoio
a física de altas energias, de eletrônica, etc. E nós teríamos que usar a sala da Elisa Frota Pessoa. E todos os meus colegas falaram, puxa, não fala com a Elisa, ela vai ficar chateada, etc. Eu falei, não, vou falar com ela, esperei algum tempo, falar com ela junto com o Jaime, os dois estavam lá, fui falar, o Jaime falou assim, professor, que absurdo, o senhor tem até que pedir isso para nós. Elisa, imediatamente, vamos pegar tuas coisas e botar numa única sala, juntos. E assim, nós fizemos o laboratório. Tomar mais uma, de altas energias. Então, terminando a frase do Roberto, é evidente que esses acontecimentos marcaram as suas vidas. Foram anos em que a continuidade tão necessária à produção científica lhes foi negada. Bom, tendo feito essa lembrança, para que vocês saibam que é a época das trevas, eu confesso que, quando saí do painel da Globo, eu saí, de uma certa forma, satisfeito com o que tinha passado, mas um tanto triste e angustiado. Por que triste e angustiado? Porque eu tinha ouvido um ministro de Estado do governo brasileiro dizer que todas as instituições científicas do Brasil estavam aparelhadas pelo extremismo de esquerda. Eu fiquei triste por ter ouvido dele e ter coragem, inclusive, de falar em público isso. Por que angustiado? Porque nós sabemos que isso daí não foi só ele. Infelizmente, essa ideia está espalhada em partes do governo e é muito mais que um preconceito, é mais profundo que um preconceito. Então, sabendo dessas coisas que passaram com amigos e colegas no passado, eu saí angustiado. Então, comecei a me perguntar, será que nós estamos de volta às trevas? Mas, durante essa semana, eu tive mensagens belíssimas, não só de colegas cientistas, mas de cidadãos comuns. E eu estou resumindo todas as mensagens que ajudaram a levantar meu espírito pela mensagem dos três filhos de Leite Lopes, a Ângela, o Sérgio e Silvio. Galvão, reafirmando o que a Ângela disse, que ela falou comigo por telefone, e com a concordância de Silvio, ficamos muito satisfeitos e aliviados com a sua... Eu não vou ler todo, porque vou ficar emocionado. Então, vocês podem ler isso daí. Então, com essas mensagens e com o espírito levantado, eu posso agora, com certeza, dar a resposta a essa tremenda pergunta. Estamos caminhando de volta às trevas? Minha resposta é não, porque a comunidade acadêmica e científica, o povo brasileiro, não se calarão. Professor Ricardo, em nome da Pró-Reitoria de Pesquisa, em nome de toda esta universidade e dessa comunidade aqui presente, eu agradeço pela sua brilhante conferência. Eu vou passar agora uma série de questões. O senhor quer se sentar? Tem mais uma aguinha ali? Sim? Então, eu faço as questões a partir daqui. Nós recebemos várias questões mesmo. E eu vou tentar fazer algumas sínteses e juntar todas elas para que o professor possa ter a chance de responder a quase tudo. Em primeiro lugar, nós temos várias mensagens parabenizando pela postura diante dos ataques à sua pessoa, à ciência, agradecendo, inclusive, pela atuação no INPE, pela sua coerência enquanto cientista, que inspira
pessoas que estão iniciando as suas carreiras. É, uma primeira questão é como vai ficar agora a estrutura do INPE e da ciência brasileira? Eu aproveito para associá-la com uma outra. Como o senhor vê o futuro do monitoramento da Amazônia e de sua preservação? Essas são perguntas bastante importantes. Quando eu me preparei para dar aquela resposta contundente ao presidente, obviamente eu fiquei preocupado. E não dei imediatamente, esperei 24 horas, porque o meu receio é que isso respingasse fortemente sobre o INPE. Mas, como vocês viram nessa pequena apresentação, resumo que eu fiz do INPE, o INPE é uma instituição muito sólida cientificamente, respeitada nacional e internacionalmente. E essa ação, esse ataque que fez o presidente da República ao INPE e a minha resposta contundente, atraiu uma atração enorme mundial. Né? Aliás, uma das primeiras colegas que me telefonou, um professor da Universidade do Texas, em Austin, até perguntando, ele é um dos membros daquela comissão da American Physical Society, de cientistas que têm problemas políticos, em defesa de problemas políticos. A primeira pergunta dele falou, Ricardo, é verdade que o ministro, aliás, o presidente, disse que os dados do INPE são mentirosos? Eu falei, é verdade, disse literalmente. Ele falou, e os cientistas que produziram esses dados, eles não entraram imediatamente com uma ação contra o presidente? A mentalidade americana é um pouquinho diferente da nossa, né? Imediatamente a responsabilidade. Mas o INPE é uma instituição muito sólida. E o diretor que foi indicado, aliás, ele está tomando posse hoje, é um coronel da reserva da aeronáutica, mas ele fez o mestrado exatamente em observação da Terra no INPE, na UBT. Aliás, o nosso curso de sensoriamento remoto é nota 7 da CAPES, muito reconhecido no país, e ele fez o doutorado na Universidade de Brasília, fazendo estudos de exploração sustentável do sul do Pará. Então, a pessoa que conhece o Instituto, ele veio falar comigo de uma forma muito gentil e me garantiu que ele não aceitará nenhum cerceamento aos dados da divulgação sobre o desmatamento da Amazônia. Agora, em novembro, dezembro, deve sair os dados, ainda não consolidados, mas deve sair os dados do PRODES, e não há dúvida que vai mostrar um aumento do desmatamento. Então, não tenho nenhuma razão para desacreditar o novo diretor do INPE, e eu desejo a ele que tenha sucesso, que saiba resistir pressões que provavelmente venham. E essas pressões também, além do INPE, eu tenho certeza que a nossa comunidade científica brasileira vai estar atenta e vai estar ao lado do INPE para evitar que essas pressões ocorram. Então, eu estou esperançoso com o futuro do INPE. Muito obrigada, professor. Mais uma questão é sobre os dados em si. Uma delas pergunta o seguinte, Marcos Pontes disse hoje que avalia oferecer os dados do INPE para o IBAMA 5 dias antes. Você acha uma boa ideia? E a outra é, sobre os dados mesmo, não é dever do cientista se manifestar politicamente diante da manipulação de dados? E para terminar, porque é uma série que conversa bastante, se existe risco do não lançamento do satélite Amazônia 1 e como é que o senhor enxerga esse retorno possível da intolerância à liberdade de pensamento científico, se nós não estaríamos voltando a um período de regime ditatorial? Bom, essas são perguntas várias que eu tenho que separá-las. Né? Primeiro, vocês viram que eu falei do acordo que existia com o IBAMA. Quando eu fui exonerado pelo ministro Marcos Pontes, nós ficamos uma hora conversando sobre como seria a continuidade da gestão no INPE, em particular com relação a essa questão dos dados. É claro que o presidente da República estava extremamente aborrecido,
com a divulgação dos dados. E aí eu disse ao ministro, não, mas isso nós até mostrei a lei para ele, não somos obrigados a fazer isso, a não ser que haja um instrumento, como esse acordo de cooperação técnica, que nos peça manter os dados por um período, que, não, aliás, eu acho que não pode passar de uma semana, sem divulgá-los. Né? E sugeri a ele, ministro, por que, que o senhor não fale com o ministro Ricardo Salles e, outra vez, volte ao mesmo acordo que já tinha? Então, esse dado de 5 dias, ele gostou da ideia, então ele já propôs, certamente, com base na discussão que nós tivemos. Se eu esqueci alguma das coisas que falasse, por favor, me recorde. Com relação a manifestar-se politicamente, eu não sei o que, quem perguntou quer dizer com politicamente. Certo? A minha atuação como cientista é que cientista, todos nós temos as nossas crenças políticas, nossos posicionamentos ideológicos, mas nunca devemos misturar política com a dignidade da ciência. Então, se, como eu disse durante a apresentação, se nós apoiamos um partido político que se elegeu, está no poder, e ele ataca a ciência de alguma forma, nós vamos nos manifestar contra isso daí. Não podemos deixar que nossa ideologia política turve a nossa vista. Eu não sei se é isso que eles... Agora, os políticos, sim, aliás, desculpa, os cientistas, sim, devem se organizar. Eles devem saber trabalhar sempre em conjunto, toda vez que a ciência for atacada, toda vez que os dados são manipulados, toda vez que nós virmos um colega que está sob pressão para não divulgar aquilo que está fazendo, porque aborrece alguém poderoso. Eu não sei se tinha alguma coisa que eu esqueci. Sobre o lançamento do satélite. Ah, essa é importante. Não, eu não creio que vá haver problema com a questão do lançamento dos satélites, nem Cibers, nem Amazônia. O Cibers vai ser lançado, porque o Cibers 4A, porque na nossa acordo com os chineses, os satélites sempre são lançados dos foguetes longa marcha da China. Ia ser lançado um pouco antes, mas o mesmo foguete que vai lançar o nosso teve um problema em agosto. Então, o mesmo tipo de foguete, estão corrigindo, mas deve até o final do ano devemos lançar. Não acredito que haverá nenhum problema, inclusive o INPE tem equipes de engenheiros já na China preparando satélites para ser mandado para base de lançamento. Pena que eu saí, porque eu ia ver o meu primeiro lançamento de satélite na vida, não posso ir. Né? E o Amazônia 1, nós já fizemos o contrato de lançamento. A empresa que ganhou foi uma empresa da Índia, e não vejo problema. Temos ainda alguma falta de recursos para pagar. Estamos com uma deficiência de 15 milhões, quem quiser ajudar, para pagar o lançamento. Mas acredito que o novo diretor do INPE vai fazer todo o esforço para conseguir esses recursos, e o satélite vai ser lançado, mesmo que haja um atraso no pagamento. Obrigada, professor. Essa sequência a respeito do interesse pela ciência. O que o senhor acha que é essencial para manter o interesse dos jovens que ainda não estão na universidade pela ciência, e que conselhos o senhor dá aos nossos jovens da universidade em nível de iniciação científica e pós-graduação? Essa pergunta é muito importante, e eu quero associar a uma parte da pergunta anterior que eu não respondi, que foi dito se achamos que a ciência está em perigo, se o que acontece, né? Infelizmente, não é no Brasil só, infelizmente nós estamos notando no mundo todo uma grande, não vou dizer grande, mas um movimento preocupante de descrença da ciência. Vocês sabem, até um ano e meio atrás, eu era membro do Conselho da Sociedade Europeia de Física, e essa era uma preocupação constante nossa. As redes sociais são muito boas, permite comunicação, embora, como eu digo, eu nunca use, mas elas têm um defeito que, aliás, foi muito bem apontado no Jornal da Cultura por uma intervenção do Karnal. Ele falou, infelizmente, agora,
através dos meios sociais, uma pessoa pode dizer: bom, eu não acredito nesse resultado científico, porque alguém lá disse isso e não é assim, né? Isso tem ganho muita força nos meios sociais, e mesmo na juventude, há uma tendência a ser muito superficial em tudo. A tendência a ser muito superficial, por isso fiz questão de falar para o Minuto. Antes do painel lá, ele e o Marcelo Brito estavam conversando muito em Twitter. O Marcelo Brito falava que uma coisa tinha tido, eu não sei como é que fala, 3 mil ou 5 mil acessos, ou 5 milhões, sei lá, citando isso, que para nós, na ciência, não tem nenhuma importância, a não ser que seja um resultado científico, uma revista científica. Mas isso tem acontecido, não é só no Brasil, mas no Brasil é muito preocupante. E aí eu vou falar, talvez seja indevido falar, mas eu tenho que falar porque tem jovens aqui. Eu não conhecia esse senhor Olavo de Carvalho, mas quando eu fui presidente da Sociedade Brasileira de Física, é comum, todos que já tiveram na SBF, Salina sabe bem como é isso, nós recebemos pedidos de informação. Alguém manda, explica isso. Eu lembro uma explicação, não sei se uma vez eu mandei por Salinas, um aluno do terceiro ano do colegial, eu não consegui ver em nenhuma enciclopédia que é o material mais leve do mundo. Né? Então as perguntas vêm assim, em vez de dizer menos denso, talvez falou mais leve. Né? E nós temos que responder. Às vezes eu distribuí entre meus colegas da física. E uma vez veio uma pergunta se era verdade o que esse senhor Olavo de Carvalho estava falando. Eu acho que estava no YouTube, uma aula que ele deu, contestando o Einstein. Certo? Aí eu fui acessar essa aula. Certo? E primeira coisa, como um bom corintiano, eu digo, nunca subestime o time oposto. Certo? Primeira coisa que eu tive que ver é que o sujeito fala bem. Fala de uma forma convincente. Certo? Mas aí, se eu lembro bem da história, eu fui ver, ele fala assim, porque no final do século passado tiveram dois físicos americanos, muito bom, Mikes e Morley, que fizeram uma experiência, citou os nomes corretamente, mas falou experiência, para ver se a Terra se movia. Né? Fizeram experiência para lá e para cá durante o ano e tiveram um resultado negativo. Então, ao invés de concluir, óbvio, que a Terra estava parada, veio um tal de um sujeito chamado Einstein, que criou uma teoria terrível, que ninguém entende que a velocidade da luz é constante e que hoje aceita. Isso é um absurdo. Sabe? Bom, esse senhor que fala e convence muita gente, eu fui, quando o presidente da República foi na visita em Washington, eu fui também na delegação do ministro da Ciência e Tecnologia. Cheguei um dia antes, em Washington, ligo a televisão, estava na televisão ele falando, no jantar, na embaixada, quem estava do lado dele? Olavo de Carvalho. Então, essas influências são preocupantes. Essas influências são preocupantes. E aí eu digo para o jovem, é o que eu digo em casa, meus filhos sabem, minha esposa sabe, não acredite o que está na mídia, não acredite. Certo? A primeira coisa, o primeiro embate que eu tive com o novo ministério, que agora, Ciência e Tecnologia, com o ministro Marcos Ponte é interessante, mas tem 13 militares lá. Um militar foi no INPE fazer uma aprender como é que as coisas no INPE, queria botar um sistema de planejamento estratégico, e eu contestei. Ele falou, olha, eu estou tendo problema com vocês. Eu falei, qual o problema? Um brigadeiro. Ele falou, eu estou aqui no Ministério, vocês contestam tudo. Eu falei, olha, a primeira coisa que o senhor tem que saber no meio científico é que o cientista contesta. Ele lê um livro, está aprendendo e está contestando. Se ele não estiver contestando, ele não é um cientista bona fide. Vocês têm que aceitar isso. Certo? Então, a primeira coisa que, para o João, eu falo, nós aprendemos muito, tem aulas espetaculares, mas não acredite em tudo. Por favor, não acredite em tudo. A segunda coisa que agora passa para os jovens, a ciência vale a pena. Certo? A ciência vale a pena. Nós temos um país, aliás, um dos que me convidaram para dar palestra, uma associação de estudantes de pós-graduação brasileiro que estão na Europa, querem que dê uma palestra para ele. Né? A primeira coisa que nós temos que saber, o nosso país só progredirá e será independente mesmo
se tiver inovação acionada pela ciência. Uma vez tinha uma discussão com um grande amigo, Brito Cruz, que ele falou: inovação não é só científica, se tem no chão da fábrica, é verdadeira. Mas a inovação que seja mesmo quebra de paradigma, geralmente são as inovações acionadas pela ciência. Vale a pena ser cientista, não podemos desacreditar, temos que lutar. O futuro agora, imediato, é realmente preocupante, eu aceito, aceito isso, mas, mesmo assim, vocês podem trabalhar e construir muito para esse país, porque aqueles que entram na ciência, que lutam, é aqueles que realmente vão mudar, poder mudar o país para o que nós gostaríamos que fosse no futuro. Obrigada, professor. Eu passo agora ao penúltimo bloco. Tá? Nós encerramos as questões porque estamos no limite do tempo. Passo aqui com duas questões. A primeira é sobre interdisciplinaridade ou multidisciplinaridade. Se as ciências humanas estão bem representadas no INPE. A segunda é como nós conseguimos tornar a ciência mais atrativa para a população e, principalmente, mais prestigiada do ponto de vista da população em geral, que parece ser um dos nossos grandes problemas. Bom, primeiro, deixa eu falar das ciências humanas. Deixa eu voltar aqui um pouquinho. Não sei se eu consigo voltar, peraí. Deixa eu falar das ciências humanas primeiro. As ciências humanas está bem representado no INPE, onde a sua atuação é importante. Então, eu vou colocar aqui, aliás, essa é uma vantagem que há no INPE, e já vou falar, aproveitar para falar da interdisciplinaridade, deixa eu ver se está aqui no começo. Tá. Ela trabalha onde ela é importante. Então, ela está aqui nessa coordenação, que vocês estão vendo aí, a coordenação de ciências do sistema terrestre. Então, o que é essa coordenação? Nós sabemos que temos problemas sérios de aquecimento global e outros problemas que atingem a Terra, e vai muito importante para a sociedade em geral. Essa coordenação tem um excelente curso de pós-graduação que os alunos não têm mestrado. Os alunos têm que entrar diretamente no doutorado. E é altamente interdisciplinar, com advogados, pessoal até de filosofia, etc. Por quê? Porque aí eles estudam, é um trabalho disciplinar difícil. E o Ernei, que já foi presidente do CNPq, sabe como é difícil aprovar projetos interdisciplinares. Sempre, as pessoas sempre são muito quadradas em analisar. Mas aqui é importantíssimo. Porque, por exemplo, um dos estudos espetaculares que eles fazem é junto com a Fundação Mata Atlântica. Então, dentro da previsão que nós temos de aquecimento global, que o mundo coloca, outros também, o próprio INPE, mas outras instituições, que estratégias nós vamos adotar para o progresso da sociedade, para a adaptação da sociedade e assim por diante. Esse estudo não pode ser feito só para engenheiro e físico. Então, nós temos pessoas que vêm das áreas de ciências humanas atuando aí. Então, aquilo que é importância, é importante que eles podem atuar e produzir, o SIM tem um lugar bastante importante no INPE. A segunda pergunta é a divulgação da ciência. Né? Isso sempre foi uma tarefa difícil. Né? Isso é uma tarefa que todos nós nos preocupamos. Um dos paladinos disso, nós mostramos, o professor Ernst Hamburger aí atrás. Isso sempre foi uma dificuldade. Eu não sei se eu tenho uma resposta fechada sobre isso. Eu só sei que nós temos que lutar para divulgar mais a ciência. E o problema que nós temos no Brasil é a pouca penetração que a ciência tem nos meios de publicação. Eu fui nesse painel com a Globo, e o editor lá é o Renato Sadenberg, irmão do Sadenberg, que é presente. Né? Ele que me recebeu, estava mostrando a Globo tudo, e aí entrou, nós entramos lá, estava preparando o jornal da Globo, e o sujeito, ele estava o apresentador falando lá, que não sei, houve uma diminuição de não sei quanto de energia consumida, de tantos quilowatts por hora. Né? Falei, a primeira coisa que vocês têm que ter
É um editor científico, não existe quilowatt por hora. Certo? Por que que vocês falam, vocês cometem tantos erros assim, não tem editor? Não, não temos. A Globo, com aquele... Se vocês forem lá, ficam impressionados. Mulher bonita para tudo quanto é lado, coisas bem feitas. Mas não tem editor científico. Certo? Então, a nossa própria... nossa própria imprensa, ela desprestigia um pouco a ciência. Certo? Mesmo, desculpem os jornalistas que estão aqui, muitos que fazem perguntas para mim, eles querem sangue, às vezes. Certo? Não querem que nem que nós discutamos em detalhe o progresso científico. Isso nós vamos ter que aprender aos poucos, mas eu realmente não tenho uma fórmula mágica para isso. Professor, muito obrigada. Eu passo agora... Deixa eu só dar uma mensagem final aos jovens que eu não dei. Certo? Quando entrei aqui, alguns jovens pediram para que tirar foto comigo, e alguns falaram, não, nós temos que tirar foto com o herói. Primeira coisa que eu peço aos jovens, não usem essa palavra herói ou mito. Não existe salvador da pátria. Obrigada, professor. Passo às últimas considerações. Sobre a perspectiva em vista da responsabilidade assumida pelo Brasil no Acordo de Paris de reduzir as emissões de carbono em 43% até 2030, como o senhor vê o encaminhamento dessa questão na atual conjuntura e quais seriam os próximos passos para assegurar a liberdade da ciência e garantir a preservação do meio ambiente? Bom, essa questão do Acordo de Paris, realmente o governo começou mal, né? Com o nosso chanceler, da maneira que ele falou. Mas o que eu posso dizer, pelo menos na minha avaliação, enquanto estava no governo, e como diretor do INPE, nós temos muita proximidade com aqueles que discutem isso no governo, eles estão ainda estão confusos. Mas eu tenho bastante esperança que eles vão ver que e isso vai ter que mudar. Certo? Aliás, antes do painel na Globo, o representante do agronegócio, Marcelo Brito, ele não foi falado lá, mas junto ali que nós estávamos esperando, ele bateu bastante no ministro disso. Ele falou, olha, ir contra o Acordo de Paris vai ser um prejuízo econômico, enorme para o Brasil, para o agronegócio. Por favor, não entre nessa jogada. Então, eu tenho uma esperança que isso reverta no governo, que eles se conscientizem, porque muita gente quer soluções drásticas, mas, infelizmente, isso é um governo eleito, nós somos republicanos, e que tem que ter, o governo tem que mudar a ideia, não dá para esperar que venha da outro herói da pátria daqui a 3 anos e mude tudo. Eles têm que reverter isso. A única coisa que eu posso dizer, eu rezo para que eles voltem atrás e o firme Acordo de Paris, aliás, um dos responsáveis por toda a participação do Brasil nessa questão do meio ambiente, pelo protagonismo do Brasil no meio ambiente. Está aqui o professor José Goldenberg, em 1992, pela ação dele. Então, eu espero que eles respeitem isso e saibam que o que estão fazendo é uma coisa, as palavras iniciais do chanceler Nessaru, muito toscas. E acredito que, às vezes, mesmo aqueles que não queiram, acabam sendo iluminados e revertam isso. A segunda pergunta, eu me esqueci. É sobre o que fazer para garantir o progresso da ciência a partir de agora. Bom, o progresso da ciência, eu acho muito difícil parar a ciência. Certo? É muito difícil parar a ciência. O progresso da ciência, agora nós devemos estar atentos. O que a comunidade científica tem que saber é que não podemos ficar calados, que foi aquele último transparência que eu fiquei emocionado, não consegui ler até o fim. Não podemos ficar calados. Nós temos que nos manifestar e com força, e eu quero aqui agradecer explicitamente à Academia Brasileira de Ciências e à Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, que depois que tivemos o primeiro ataque do general Heleno, eles escreveram um ofício muito bonito,
os dois e várias instituições, Andifes e vários, ao presidente da República, que não deu atenção a ele. Mas, mesmo não tendo atenção, devemos reclamar, devemos publicar, devemos ser insistentes. Não podemos deixar baixar a guarda. Isso vai depender de nós. Eu também não tenho uma solução mágica para isso, a não ser a atitude digna que todos nós devemos ter. Professor, muito obrigada. Em nome de toda esta audiência e da audiência remota também, eu agradeço imensamente a sua preciosa presença aqui. Esperamos contar com o senhor para novas conversas sempre. Muitíssimo obrigada a todos. Obrigado.